E é isso aí, meus amores, como vocês? Eu espero que muito bem. Hoje, vídeo de adereços. Vocês adoram, né? Muitas de vocês me perguntam: Camila, que brinco você está usando? Que adereço você está usando? Que colar é esse? Que anel é esse? Pois bem, hoje nós falaremos sobre os adereços statement do momento. Não é do momento não, tá, gente? Porque os brincos grandes, acessórios grandes de orelhas, ear cuffs, tem um que sobe aqui em cima da nossa orelha, eu já vou lembrar o nome, enfim. Foi a febre do inverno passado, está sendo o nosso verão e vai continuar no nosso inverno com os cachecóis mais gostosos, mas continuará. Pois bem, gente, o seu brinquinho pode ser pequeno, mas você tem uma pulseirinha em casa e pode colocar com o ear cuff aqui e fazer um adereço maior. Vamos lá fazer a brincadeira? Pois bem, a primeira delas eu vou fazer com bolinhas. Olha, um brinquinho de bolinha assim, tá? Que vocês tenham em casa. Aí eu vou pegar uma pulseirinha de bolinha também, não precisa ser de bolinha que vocês têm em casa, uma pulseirinha simples. E o meu, eu peguei o ear cuff de bolinhas, tá? Então vamos lá. Você colocará o seu brinco no lóbulo da sua orelha, o fechinho atrás, colocará a tarraxinha, o restante da pulseirinha, junto com o ear cuff aqui que você vai conseguir colocar assim, ó. Você coloca na concha da sua orelha. E você terá esta brincadeira. Olha que bonitinho, que charmosinho, que delicado que fica. Pronto, esta é uma. E para aproveitarmos bolinha, você aí, mulher, que já quer um adereço maior, você vai brilhar na noite, você pode usar aí uma cascata de bolinhas assim. Vai fazer a mesma coisa, coloca no lóbulo, pega o fechinho da pulseirinha de bolinha ou não, a brincadeira com que nós temos na nossa casa, puxe a correntinha, a pulseirinha por trás, ear cuff de bolinha, coloque na concha da orelha, e é essa brincadeira que nós temos, ó. E se você quiser, porque você vai brilhar mesmo na noite, esse lado, para mostrar o adorno que você fez, você já coloque uma presilha, amiga, entendeu? Duas presilhas, todos na mesma cadência, digamos assim. Sabe? É esse o ponto focal da sua produção. Claro que, em estando aqui um jogo bacana, uma cadência bacana, aqui peladinho, tá? Aí usem, abusem de acessórios de dedos e pulseiras, porque está longe e sempre em movimento. Mas aqui é o ponto focal, tá? Passando para a próxima, pérolas. Agora a brincadeira é fofa. Nós conseguiremos colocar, eu colocarei, o que eu tenho aqui em casa, tá, gente? Um brinquinho pequenininho de pérolas. Com uma pulseirinha, gente, juro, herdada da minha avó. Então, coloque primeiro o pino no lóbulo, coloque o fechinho da pulseirinha, tarraxa. Meu ear cuff é um pouquinho maior, ó. Ele é assim. Olha que delicadeza que ficou. A gente vai manuseando a concha da orelha e vai ficando vermelha, tá, gente? Mas depois sobe. Só no manuseio que eu tô fazendo vídeo. Aí, nós poderemos colocar uma de pérola também aqui pra brincadeira do adorno. Olha. Esse é o ponto focal. Pérolas e pérolas. O que vocês acharam? Achei tão fofo, tão romântico esse, gente. Amei. Agora vamos pro dourado ainda, porém com brilho. Eu pegarei um brinco franjadinho aqui, com um navete brilhante, tá? E aí, olha que bacana, pegarei uma riviera bem fininha e no fechinho, primeiro nós colocaremos no lóbulo da nossa orelha, e o fechinho dela
aqui atrás para podermos colocar a tarraxa. E um ear cuff brilhantezinho vai ser colocado aqui. Olha a cadência, gente. Olha que lindo. Aí a gente vai tirar essa presilha, claro. Você coloque outra com um brilhantezinho, com strass. Mas olha que lindo que fica. Ó, você balança, brilha tudo. Olha que perfeição. Com tudo que vocês têm em casa, tá? Que alguma coisinha vocês vão ter pra fazer esse balanço. Pronto. Agora dá pra brincar com tartaruga, gente. Que eu trouxe outra vibe pra vocês. Eu tenho esse brinco. Grande tartaruga. Aí eu achei uma pulseirinha tartaruga da Michael Kors aqui. E nós vamos usar o mesmo douradinho de antes. Vamos lá ao trabalho, gente. Tartaruga no lóbulo. No fechinho da de bolinha tartaruga, coloco atrás. Tarraxa. Ear cuff em mãos, aquele anterior. E nós pegaremos um pedacinho dela, levantamos aqui e encaixamos na nossa concha, tá? Isso daqui eu achei tão exótico, fica um balanço de marrom com dourado, fica lindo. Aí, se nós quisermos fazer um balanadã com o cabelo, a gente pode fazê-lo simples, nós... Nós somos dessas. Eu vou pegar uma presilha tartaruga. Só que, como é pouquinho cabelo, essa é de bastante, eu já pego outra pequenininha pra fazer o conjunto. Ai, gente, fica lindo! Luxo, poder e sedução e gritaria na pracinha. Ó. Um esfumado marrom. Gente... Olha que lindo. A brincadeira de vocês, gente. A criatividade de vocês. Agora vamos para um prata. Vamos para um brilho prata. Vamos lá. Esse ródio é lindíssimo. A gente pega um pequenininho assim, ó. Pequenininho. De início. Vocês sabem que eu galgo novos patamares. Aí eu vou colocar o fechinho de uma correntinha prata. Aqui. Tarraxa em seguida, ela já é mais longa, ó, um ear cuff do mesmo tom e vai ficar assim, ó. Já que o brinquinho é tão pequenininho, vai gritar mais o escuro, o acinzentado dos dois, deixei inteiro, tá, gente? Mas se você for daquelas que quer fazer um barulho maior... Vamos lá, a gente coloca um brinco maior. Olha esse brinco, gente. Maravilhoso. Ônix e pedras de strass. Então, coloque no lóbulo o fechinho da corrente prata. Ou se vocês tiverem uma corrente mais escurinha, pode ser. Tarraxa. Aí a correntinha, gente, acabou a bateria. Tive que correr atrás aqui. A correntinha você situa aqui. O seu ear cuff na concha da orelha. Aqui. Olha que bacana. Olha o movimento disso. Menina. Vamos colocar uma presilha. Vamos colocar que nós somos dessa mesmo. Brincadeira sadia e generosa, gente. Vamos pro último. Vamos pros coloridos de verão, porque virão quentes no inverno. Eu já tô sabendo de muitas coisas belíssimas para as nossas orelhas. A minha, no caso, está um tomate, tanto manuseá-las. Vamos pro laranja. Uma brincadeirinha muito bacana. Um brinco laranja, ou da cor que vocês tiverem na casa de vocês. Coloquem aí. Pode ser colorido também. Aí, uma correntinha. Fecho, depois de colocado no lóbulo. Tarraxa. A ordem, gente. Parece professora. A correntinha tá aqui. Isso aqui ficaria lindo, tá? Ó,
Uma hora que cai, aí tá um luxo. Biquíni, aí você pega a correntinha. Eu vou pegar um earcuff laranjinha também. E ele aqui. Ó. Olha que lindo, gente. É um pontinho laranja aqui, o brinco laranja e toda essa cadência e movimento da corrente. Então é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Gostaria demais que vocês fizessem com o material que vocês têm em casa. Daí vocês me dão dica também do que vocês têm e de repente eu tenho também. Então quem tiver Instagram aí, me marque. Meu Instagram é _camilacleo. Façam as coisinhas de vocês e marquem-me, gente. Eu adorei isso. Desde o inverno passado eu estou adorando. Infalível para os nossos looks. É charme, conceito, tendência e atitude. O que vocês acharam? Espero que tenham gostado. Se gostaram, deem um like pro vídeo, tá? Comentem, que é de grande valia que vocês o façam aqui. Compartilhem com os seus, tá? Ou deixem pra assistir depois. Um forte abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!